aqui, olha, a entrada do shopping, hotel K. E é isso aqui, pessoal, entrada pela rua João Teodoro. Olá, pessoal, eu estou aqui no shopping Hotel K, entrando aqui, olha, pela rua João Teodoro. Nós vamos lá, pessoal, conferir as novidades da loja Pitaya, tá? Aqui no shopping K, Hotel K. Ela tá com as novidades aí de manga longa já para outono e inverno. Tem muita coisa legal aqui, pessoal. Muitas coisas bonitas, tá? Muitas lojas legais aqui nesse shopping K, tá? Aí a loja Pitaya. Nós estamos chegando na loja Pitaya, pessoal. Vamos conferir as novidades. Aqui, olha, chegamos na loja Pitaya. Ela fica bem de esquina, tá, pessoal? Olha aqui a coleção. Esse vestido midi tá 50, 55? 50. Esse tecido, Gustavo, que tecido que é esse? São suplex. Suplex, né? Está lindo. Tem na estampa de onça também. Lindo, tem na estampa de onça também. Aí você vai ter tamanho PM, PM desse aqui, olha. E o cardigan 55. Tem PM também. Tem um basiquinho aqui por baixo, né? Quanto tá esse basiquinho? 45 básico. Ficou lindo, hein? Show, hein? Sem contar que esse cardigan pode estar usando com calça, com outras cores, né? Com cintinho. Pode pôr um cintinho aqui, olha, do jeito que tá aqui também fica lindo, né? Solto, com cintinho. Esse conjunto, 65. Esse é um neoprene suplex também, encorpado, né? Esse suplex. E ele, o próprio tem bojo, tá? E ele tem fenda aqui, olha. É um suplex com toque de poliamida. É um suplex bem encorpado. Aí tem esse vestido aqui baixo também, 50. Esses modelos aqui você falou que tem PM. Isso, ele só trabalha com PM. Tá. Então ele só trabalha aqui, pessoal, com PM, tá? É bem grande, tá? Que o M vai sair um manequim aí até uns 42 por aí, né? De 42 para cima. Tá, aqui está a coleção. Olha, aí tem mais coisas ali na arara que eu vou estar mostrando para vocês. Aí tem mais modelos aqui também, né, Gustavo? A calça vestida de jeans, né? 50. 50. Ela é uma calça flé, né? Ela tem não, um detalhe. É calça fenda. Fenda, é diferente. Nossa, ela tem aqui. Ah, é, olha. Aberta aqui, você pode. Não, já é. Pensei que era um zíper, mas não. Ela tem uma abertura até aqui em cima, olha. Calça fenda. É bem diferenciada o modelo dessa calça. Quanto tá essa calça? Essa calça 50. 50. E o cropped de couro, né? Sim. 25. Aqui tá o vestido que você falou que tinha de onça, né? Que é aquele ali. 50 também, que é um vestido midi. Aqui é um body. 39 o body. E a saia longa. E a saia 40. E aquela blusa ali amarradinha na frente. 25. Calça 40 também. Calça 40. As calças também é tudo PM também, né? Então, gente, ela já trocou aqui, olha, nova estampa. Aqui ela colocou o vestido de oncinha. Aqui é o mesmo daquele outro, mesmo modelo do outro, só muda a estampa. É 50? 50 esse daqui, olha. Que é o mesmo vestido midi, lindo. Ele fica lindo no corpo, pessoal.
muito lindinho, de alcinha, muito fofo. Como a gente já passou para vocês, ela trabalha só com PM aqui, olha a loja. Aí o cardigan 55, né? 55 cardigan de onça. Ah, o vestidinho a gente já falou que é 50, o vestidinho básico. E o conjunto 65, né? O conjunto tá 65. Show, essa estampa está linda, linda, divina. Tá. É o mesmo, ó, pra vocês verem que tem a fenda, ó. É o mesmo modelo, tá? E esse é 50, 50. Tá lindo também. Tá? É um tipo ciganinha, né? Esse vestido. É, ciganinha, justinho, coladinho. Tem bojo. Esse aqui também tem bojo. Tá show aqui a coleção, pessoal. Olha que linda. Uma estampa de oncinha com basiquinho ali por baixo. Ficou show. Um look super bem montado, tá? E esses de estampa aqui também estão lindos, tá? E o que eu mostrei pra vocês, né? Aqui dentro já mostrei. A gente só mudou a estampa ali. E aqui a coleção nova, tá? Aqui tudo que eu mostrei pra vocês ali tá aqui. E mostrando mais uma vez a saia aqui, olha, que eu amei. Tem uma saia aqui que eu amei, olha. Olha que linda. Ela sai transpassada. Vou colocar ela na vitrine pra você dar uma olhada. A saia? Ela vai colocar a saia no manequim aqui, olha, pra vocês verem como veste bem essa saia, tá? Aqui é tudo coleção nova, coleção de outono e inverno que já chegou, tá? Os preços estão bons, pessoal, porque material aqui, olha, de qualidade, tá? As produtos são de qualidade aqui, a roupa deles. Tô mostrando aqui, olha, que ela trocou as manequins de novo para mostrar os modelos para vocês. Ela colocou aqui um body de onça, que por sinal está show, está R$39,00. Lindo. A saia 50, né? A longa? 45. 45, a saia longa. Essa também é 45, né? Essa é aquela saia transpassada, tá? É um modelo justo, mais transpassado, olha. Tá linda. E ela vai ter também outra estampa. E o conjunto está... Você vende a parte também? Calça e separada, né? O blazer 50 e a calça 50. É a calça flare, olha. É bem cintura alta. Risca de giz, cintura alta. Tá linda. Ficou super elegante. Ela montou aqui com body, né? Super elegante aqui o conjunto, olha. E esse conjunto aqui? Faz 50. 50 conjunto. A saia bem justinha aí, olha, com fenda do lado. Com croque, uma blusinha croque, né? Isso, com bojo. E 50 conjunto. E lembrando aí, pessoal, ela vende no atacado 6 peças. A partir de 3 peças. Para comprar aqui, olha, na loja, a partir de 3 peças. E para envio, a partir de quantas peças? 3 pecinhas também para envio. E para envio pelo correio, a partir de 3 peças também, tá? Então, ela não está exigindo muito, né, pessoal? Só 3 pecinhas, a partir de 3 pecinhas, você já chega aqui, já compra, valor de atacado. Então, e olha, de novo vou mostrar o nome da loja para vocês. Loja Pitai, aqui no Shopping Hotel K, tá? Mostrando toda a coleção aqui, olha, para vocês. Ela já trocou até de estampa ali várias vezes para vocês verem, ok? Se inscrevendo aí no canal, pessoal, vocês não são inscritos. Deixando uma curtida para estar ajudando na divulgação do canal. Vou ficar por aqui hoje com tchau, tchau, um beijo.